Já faz um tempo estou fazendo marmitas para a semana no domingo. Isso tem me ajudado a ter mais tempo para fazer o que gosto no dia a dia. Encontrei estas marmitas na Shopee, que podem ir ao freezer e ao micro-ondas, que estão me ajudando muito. Olha só que prático, elas são ótimas. Se você gosta de fazer marmitas para a semana, também comente, quero que te envie o link. Compartilhe este vídeo com a sua amiga, também. E já me segue para mais achadinhos como este.